Creo que Japón jugó muy bien la segunda parte, metiendo más presión a nuestro equipo en la frente. Hemos tenido más dificultad. Creo que ahí Japón aprovechó las oportunidades. Hola, ¿qué tal? Maremos Hachimo Madrid, 生粋のマドリッコ、トマサのマサです。日本代表がブラジル代表に逆転勝ち。バモス！アンチェロッティ監督の前日会見をお届けしたように、今度は試合後の記者会見を字幕付きでお届けします。ちなみに私が今ここにいるのはスペイン代表戦があるバジャドリードに来ております。日本代表の優勝の可能性について聞くスペイン代表戦の Vlog は別の動画でお届けします。それではバッチ。お待たせいたしました。はじめに昨日と同様でブラジルメディアから質問を受けしまして、その後日本の皆様からご質問を受けたいと思いますのでよろしくお願いいたします。O quanto o resultado desse inesperado muda o próximo passo para novembro? Ou isso não muda a sua cronologia, não muda as suas ideias dessas datas para frente até a Copa do Mundo? Boa noite. Boa noite. Falamos ontem que esto es esta data es aproximadamente un periodo de test y vamos a seguir a hacer test también en la data FIFA de noviembre. No muda nuestra idea de lo que tenemos que hacer. Obviamente es una buena aula esa noche porque hay cosas que precisamos aprender no juego de hoy, sobre todo en la segunda parte. Creo que tenemos que tener equilibrio no pensamiento que tenemos que hacer. El equipo jugó muy bien contra Corea, jugó bien la primera parte, jugó muy mal la segunda parte, pero es un proceso mejor ahora que en la Copa del Mundo. Tenemos que tener equilibrio. El equipo no era campeón del mundo después a Corea. El juego de hoy tenemos que aprender de los errores hechos en la segunda parte. Creo que el error más grande del equipo es que no tenía una buena reacción después del primer error. Oi, Carlos. Marcelo Marinho, da Litoral News e do BTB. O quanto os erros individuais dos atletas podem prejudicar a presença deles na Copa do Mundo? Ou se você entende que erros individuais precisam ser olhados por uma outra ótica, por um outro lado, e que não, esses erros não prejudicam a presença de um atleta na lista de convocados na Copa do Mundo de 2026. Não entendi muito. Não, os errores individuais não afetam a presença dos jogadores no equipo. Creo que a evaluação que temos que fazer é a reação da equipe depois do primeiro error, que não ha sido boa, porque hemos perdido un poco de equilibrio no campo, hemos perdido un poco de boa actitud, de pensamiento positivo. Entonces, ahí creo que, como dice, es a boa aula para o futuro. Carlo, qui, Tomer Savoy, X Sports. Na hora que você chamou o Estevão e o Caio Henrique para a substituição, eu estava justamente olhando para o banco. A gente acabou tomando o terceiro gol, e você chamou o Richarlison, e você estava claramente muito incomodado, muito irritado. Eu sei que é um time diferente, com muitos testes, mas eu quero entender o quanto que uma derrota incomoda e qual que é o papo depois da conversa no vestiário. É uma cobrança séria ou a gente entende que tudo bem porque a gente está num período de testes? Obrigado. No, todo bien no, porque cuando el equipo no gana y pierde
estamos incómodos, esto es normal, todo el mundo está incómodo en ese sentido. No gusta perder, ni a mí ni a los jugadores. Temos que aprender dessa derrota, como sempre no futebol. Mister, boa noite. Aqui Caio Mota, Globo Esporte. O senhor falou algumas vezes aqui na Ásia sobre atitude em campo, sobre ter postura em campo. E o Brasil não conseguiu ter uma atitude no segundo tempo que brecasse essa reação do Japão, essa atitude do Japão. E o Casemiro falou ali em campo que foi um segundo tempo que tem que deixar lição para que não se repita e o Brasil não passe mais por isso, de ter um segundo tempo, uma atuação tão pouco efetiva mesmo de conseguir conter o adversário. Que tipo de lição que o senhor entende que essa segunda etapa, principalmente, deixa para esse resto de ciclo até a Copa? Eu acho que o jogo de hoje, até o erro de Fabrício, o jogo estava bem controlado da equipe, e depois eu tenho muito claro o que passou, que o equipo caiu mentalmente depois do primeiro erro, e creio que isso foi o erro mais grande da equipe, porque eu não acho que na segunda parte a atitude não era boa da equipe. Creio que, repito, afetou demais o erro. 共同通信の大島と申します。よろしくお願いします。実際日本と戦ってその日本の強さっていうのをどんなところに感じたか、それから日本は今ワールドカップ優勝というのを目標に掲げてるんですけども、それに対してどのような感想を持つか教えてください。Creo que el Japón jugó muy bien la segunda parte, metiendo más presión a nuestro equipo en la frente. Hemos tenido más dificultad en la salida de la bola y creo que ahí Japón aprovechó las oportunidades. フリーランスの大杉と申します。前半はもうブラジルにとって非常に簡単な試合だったんじゃないかと思います。日本があまりいいプレーできていなかった。ハーフタイムにどのような指示をして、選手たちを送り出したんでしょうか。No, de seguir, de controlar bien el juego con la pose de la bola, de evitar riesgo, de evitar pérdida de la bola, controlar bien la transición, de seguir jugando como la primera parte. Buonasera, mister. Buonasera. フリーランスの後藤と言います。日本が後半1点取って、その後も日本にしばらくチャンスがあった時間があった。で、57分にブラジルは3人選手を交代したんですけれども、あれはなんかテストのための交代だったというふうに私は思うんですが、タイミング、交代のタイミングが悪かったんじゃないですか。Timing errado, o momento errado de fazer esse teste, troca de 3 jogadores naquele momento? Acho que não. そうは思いません。Obrigado. ありがとうございました。アンチェロッティ監督も元ブラジル代表、そしてバジャドリードの元会長、怪物ロナウドのアドバイスがあったら日本代表にも負けなかったんでしょうか。冗談はさておき、もうみんなブラジル代表を含め日本代表への評価も手のひら返しで困っちゃいます。パラグアイ戦後は森保監督が袋叩きにされていて、それまではアンチェロッティ監督がブラジル代表を立て直していました。でもこの日本代表戦でビニシウスを下げて、そこから日本代表に逆転を許してしまったということで、今度はアンチェロッティが袋叩きにされ、で森保監督はカタールワールドカップでドイツ、スペインに勝った時のように森保万歳ってもう率直な皆さんの意見をお聞かせください。コメント欄でお待ちしてます。チャンネル登録、高評価、アラートの通知設定、そしてハイプ機能もよろしくお願いします。それではアディオス。